Boa noite a todos. Obrigado pelas palmas. O grupo de amigos dos Reis das Taipas, é assim que me chama este grupo, que já existe há mais de 25 anos, venho por este meio agradecer a minha pessoa à Junta de Freguesia pelo convite. É um gosto sermos das Taipas e podermos participar nas festas das Taipas, como grupo taipense que somos.